salami da Herzogen. Lágamos turta de acordo com um coço. Nossa situação na corção porta mio. Bobida também porta mio. Passou um mio corção. Tá possível. Escuta-nos turja mais à noite. De 9h para 10h. Turja webs de 8h para 9h. E turja sabra de 8h para 9h de noite. Riba Rádio Mais 99.7 FM. Bopo mire programa aqui Bibo Online via ustream.tv/channel/Scott Herod. Escuta e permitinos compartir cubo de com um mio corso tá possível. Sim, povo de corso, um feliz anoche. Awe Jawebs 20 de março de 2014. E programa Um Mio Corso tá possível. Danke un viamas para permitirnos drenta den vosso cas. E awe un programa especialmente preparado di colega senhor Gilmar Pekpisas Kutabini for di area di Bandabau u tin 3 anni acaba desplegando un trabalho del Parlamento di Corso. E mi che retras di lomba tambe basta reni un pubblico papiando over di justicia e tudo o que está acontecendo na Corso. Pekpisas, lo 30 Kiratu, meti um mensagem cortico. Nos te awe, teku 9h de noite, 9h, aqui nanan, na salinha Lendberg, e venda de lota, tomando pafo, si baka bitra 7h, baka bitra 8h, passa, nos te tranquilamente aqui nanan na salinha, para ser bibu, atendendo e lagabos coe tranquilamente. O lotan passou para 5 florim, já webs outro simão, bota baigana, um raio da elantra, novo, com movimento futuro com o show. Awe, maneira boa, nós cancelamos o programa de já mais último, que é horário de 9h para 10h, cedendo assim na gerência de Rádio Mais. É horário para assim na seguir com nan música, com nan ascorre e di donando mete que era sossego, donando sigur respeito na e colega com na perda, que tem caso que tá senhor Renzo Soriano. Ao no stay back é programa um mio coisa outra possível, pero baldi circunstância nan diferente. Cambio nan fundamental que tin cu tu maluga den nos país. E, querido pueblo, não permiti tristeza e medo apoderar su mes vivo. Não permiti isso aqui. Pa sobra, turcos não ta perdi. Mi que segurava o pueblo que tem esperança. Um mio corso tá possível. Não tem dúvida disso aqui. De nos coração e de nos mente, nos por visualizar um corso distinto e meu. Caminda seguridad, caminda nos convivência harmonioso e civilizar com outro está sobresalir. Caminda nos junto, nos lo porta um exemplo como povo, como país. Está possível, pero bau de circunstância não diferente. Baudi, cambio nan fundamental que tem que tomar lugar de nos pueblo. Nos tur por mira un corso caminda te respeta lei. E caminda lei nan di verdad te protege tu reino. E aqui rato, maneira mabisa, senhor Gilmar Pekpisas lo elabora, pero tambe e lo refleja back un luz riba e 3 último reunión público nan com a tua lugar e acaba papiando de situação. Passou, não tem 5 últimos acontecimentos na mesa da tua lugar para não saber que situação está saliendo fora, irmão. Então, volve a repetir. Feora. E me tem pistas aqui na acaba. Feora. Não por mexer com um parlamentar, escorredor de um pueblo, líder político de uma organização de pueblo. Na pistas, no momento que não por mexer com um de nós, ando depois de 10 luna,
nada não passa, não resolve nenhum caso, esse aí acaba de indicativo de que situação não está. E o governante na atual, não sabe onde está, se você está de croteado, escondi, para dentro, não, não que papia, para não ir em visa, não, está bom falta. Mas, lamentavelmente, parlamentários, fraccionam dentro parlamento, aí há uma reunião pública. E pisas, não se atende mais chópicos. Não se atende mais chópicos argumento e não se atende que também tem uma ação e tem um plano. Pero costa sigue isso so de e não está sentindo os meses inseguros de nosso próprio país. Lá está nesse ano que tem que visitar-nos. Que nos meses está sentindo os meses inseguros. Lá está nesse ano que está visitar-nos. Então, agora não se atende. Parlamentário, não que você está sendo. Em todo caso, o parlamentário não pode sair caia, vai arrestar a gente na mesa. Esse aí não pode. Pero, em tamanho tema, discutir sobre o tema, é na ordem sim, um dia. Três dias acaba. A pisas quando dia nós temos saliendo fora de reunião pública? Três, segundo mim. Lasto dia que eu vou de reunião pública sem estar com Navarro, estava até o momento que eu bisele, sem ele, para não mandar esse sospechoso Florentina Barber para sua subida, lotar na peligro. Escuta. O que passa, pisas? Dois dias depois? Defunto. Defunto. Pueblo de Corchão, turcos, não está perdido. Tem esperança. Passou um milhão Corchão, está possível. Mas vou de circunstância não. Diferente. Mas o importante está, para não largar tristeza, apoderar e medo, apoderar. Digo, não permitir isso aqui. Me saco nós temos um governo que não está funcionando de maneira me acertar. E não importa um pouco. Tem um governo formar a base de traição. Não princípio não, para não chegar no poder de governação, está totalmente outro fora de desejo de abo como comunidade. Mas me dá abrir espaço para pisas elaborar netamente sobre o tema aqui. E houve outra coisa mais, que durante a última reunião do parlamento, e me sabe, o Bozan não te escuta tu reunião pública do parlamento, da PCI mês, e programa não aqui, que está fazendo uma reflexão, riba tu, o qual, e acaba, a word do Bozan, dor de representante, que sim, está abrindo a boca, e senhala, e costa verdadeiramente, na origem, caminho de problema. Está bem, Buspot? E agora nós estamos back, Pisas, Gilmar Peck Pisas, lo guia e programa aqui, teco, ao redor de 4:09. Desculpa para o retraso que eu tenho para o problema técnico, mas não está resolvido. Acaba. E agora, bom, nós estamos aqui nessa linha para ser vivo, 5 Florinsoso, pelote. Nós estamos back comigo. Boa noite, ouvinte. Para mim é um prazer. Tá, tem o programa um milhão com a saúde possível. Depois de uma ausência segura, basta largo para devir na maleza e também uma maleza de tanto estimar, tanto mama estimar quanto tanto aparecer. E não dá para seguir o programa, não. Então, tem que poder falando lá, não sei me falando lá de política, mas sempre vou seguir constante. Que começaram a uma palavra de condolência, seguro, força na tua família, não, com a perna de ser querida, não, que seguro, lamentavelmente, divina e ola de criminalidade. Então, seguro, me que como vi com você, eu sou algo sumamente duro, me também recentemente, a perna me tante, mama, nem me expliquei. Então, tá algo com um salve, fui te mensura, que me seguro, seguro, uma palavra de sustento e força, você. A mamãe me ouve aqui, tanto eu que visitava, eu desejava força, com verdade, e força e te ajuda, tá pensando em mim também, tá mandando para você, seguro, força, seguro, no momento difícil é aqui. Maneira, me lida, a pista acaba, e também elaborar seguro para diferentes tópicos, porque é tópico de atualidade, é tópico do problema atualmente, tá, é tópico de criminalidade. Então, a mim seguro, uma pessoa que está de corpo policial, seguro, seguro, tem fora de 2010 está copiando.
papiando seguro sobre a criminalidade, caminhando a matriz marcha, roupa e fazendo também essa criminalidade. E como nós estamos aqui na hora aqui, para começar seguro, fora de temporada com o pai, estamos mandando aqui para ter problema com a rápida porta, para tu ainda vai, orgulhando de dar a porta e será, naquela que tu ainda aqui não sente trabalho. E o problema vira. Escalar vira o qual está a hora aqui. Você está onde começo. Mas dou uma roupa exemplo com nós para cometer criminalidade. Mas papia, quando anda visa prática a lei, eu vou soltar papia. Pena que me build. Para sombra, dado momento, nada como estava de presidente. Nunca, num de ministro, não de turno, com o ministro de justiça, não tem minha consideração na conta. Nunca, não há assim, nenhum. Então, te enviava de visa para ter fórmula. Para ajuda. Mas nem também se você sabe que não tem que for de ainda político, mas só dar um momento, ou escuta uma maneira, personagem na maneira, Glenn Subalan, Alex Osávio, da papel de parlamento, no qual não tem silante, Glenn Subalan, de tu costa bem, também tá bem, você sabe o papel de tal, também tá bem, fica bem. Fundação de 5 milhões para começar, depois 3,2 milhões, você é bem, de 4 horas. Também tá ajuda com o criminalidade, você sabe assim. Nós somos nada balotar nos pueblos. Nada balotar querendo com nosso bobo. Pueblo não está bobo para allá para anos, cara. Nós somos, foi tempo, minha abuela, minha salada, mas minha abuela já anda bobo mais. Já anda para com o bobo. Cativo na aliança está bobo, que man. Nada bom bem. Ainda que eu tomo na aliança. Então, minha coisa aqui, né? De caso que me tenho que repetir, nós somos, essa aqui está mostrando. Nosso pé era esperto para político não para fazendo esse tipo de costa aqui. Então vou escutar, Alex Osário, muito bem, ampliar o tema sobre mês. Nós temos um problema grande com criminalidade, no momento que nós temos um problema aí. O que o Abo está fazendo? Sim, está traleina, pretender de traleina para ter escolta para o governo. A tua criminalidade está batendo nós para matar, está pensando, ah, então toma o ministro de justiça no alto. Eu tomei na mala duas coisas, eu não põe outro. E de dois, eu tomo sou líder na mala. Só tem que haver o líder e não apresentar um plano com esta que ele está sustentando o ministro para solucionar o caso. Você atende bem com ele? O único plano que está bem com ele hoje está a lei contra atender com o financiamento de partido político. Quem que é menos cota? E que vai ampliar a lei de screening? Quem que é menos cota? Tudo o que é a papia das cotas também. Então, nosso povo sigue sofre. Sofre enormemente, porque não tem proteção, não tem uma visão clara como também solucionar o problema. Não tem um plano para atacar o problema. A curto prazo, não tem um plano para atacar o problema. A largo prazo. Que é o problema? O piseiro tem que o governo. Que é o governo que se sigue sinta, o povo que só, não se possam seguir tolerar, para seguir sinta, não? E nos próximos anos não vai suceder absolutamente nada. O único coisa que sigue, criminalidade também é mais alto, desemprego também é mais alto, ensinança também atrás, e parte social também triplo mais atrás, então o governo é a 5 países aqui. Que vem, não sabe 5 com ele na que sinta, sem água cai. Marca minha palavra, Jonan. Maioria cosco, minha papia, tá sali. Me saco tá um dom e tem. Off me espírito, tá cara, noite, meninas da missa, meu espírito também quer o bem back, a doutora três costa um pavo, pra sombra. A sua coisa tá molestando imensamente, tem parte de defunto Willis, que tem, não tem claridade. Não tem claridade, pra sombra. Nada demonstrando ineficiência. Governo seguro para porrer no caso bom. O caso começa mal. Anda caminho da treche. O que está passando com o intelectual? Não está chegando nada, hein? Não está chegando nada mais? Que coisa essa amiga passa no Facebook? Chora? E que abaixão que está tendo? Que coisa essa amiga passa? Escuta-me bom que me está ensinando. Mas bisa tanto de parlamento, o programa que está chegando. E rende não que está responsável para é morto de defunto, Wills não está bem lá na paz. Você não está agora aqui, me avisa?
Meu nome é Jinan, meu nome é Sovinsa Kenanta. Se você está Kenanta, eu não vou entrar na carta. A única coisa que eu não posso fazer é pagar nesse corpo, não me posso nada. Sovinsa Kenanta, por uma pista assim, vai buscar na linha, para sombra, na lona, para dormir a noite. Você está agora aqui, uma pista? Uma pista com mais dia vai, mais problema ainda tem, para sombra da todo dia da papia de defunto Wills. Primeiro, na nota sossegar com a consciência. No quarto passo que eu portreto com a Dala Bowie, se você pegar o arco de novo, pensar no arco, a minha linha que vinha por 15 no Facebook. Respeito a tua linha, porque esse jornal, você tem que analisar que você está escrevendo. Por mim, vou ler um pouco de linha da Pundra. Se está de com, é lota, vou ler para. É lota, então, nunca mais, ela vai me passar um chat. Um linha quando você começou a jornada, dois lotes diferentes, tem, mas escutando. Que bem, não está argumentar pouco curso, não? Não está livre para escrever assim. Pelo menos penso em ti, tipo, bam, back. É sombra que você passa para trás e por mim que o portreto cai. Você sabe o que? É sombra que está dando um sinal que o defunto não está tranquilo. E não está bem sossegado. E também sigue molestar ele na ressuscitação. Aqui na relação visto para mirar, por ele não se dá bicho dano. Então, aqui na pia segura. Não pode dormir. Agora, me sente essa pergunta, quando ela compreende quando ela está entrando no céu, Luluis, na prisão. Agora, me sente essa pergunta, não. É céu, Luluis, para ele não está intelectual, quando ela mata o Willis? Então, eu vou dar papo sincero, não. Só para a ponta, pergunta assim, não te trechar, pelo bom que dá-lhe a matinha, reclamo. Mas eu trago o céu novo hoje em si, está para ainda com placa só, para pisar. A tua prisão, você está calhando com o nosso túnel. Para separar para a segurança, para separar para a sombra de incenso, então tu está calhando. Tu tem imenso direito, não há que mais poder pagar meu direito mais tanto. Tu tem imenso direito. De qual arma que me senti? Passou muito parlamentar, me tem ideia, me senti mais benefício com um que tem ideia. Nós todos, em mesma hora, a porta estava 6 horas, segundo mim. Em mesma hora, a porta estava 6 horas da tarde, mas nós todos. Ah, tipo, só tem que dar 24 horas. E qual está aqui presente o ponto? Off e tem de ponto. Mas só Alexis aponta, você é tolo. E não se aponta, é tolo, nada de ser. Chonamos, não sabe, não? Então, tem que a for verdade, for de arena política, por exemplo, sabe? Tu fala, mas escuta um pida, mas uma já acaba, e menina tá querendo que tá líder de Kosovo, e menina de Clay, melhor. Para começar, ela vai começar assim, mesmo que você fale. E quando ela papa, ela vai pegar uma mascota. Junto com ela, vira irritante, começa a gritar. Então, a seca da bim, com essa senha lá, todo o problema pode dar essa solução. Isso já acaba, é que essa que está clara, está acabada. Ministro-presidente de Kosovo. Incrível. Agora que sempre tem que pagar mais tiro, eu tinha para me pegar contestando que ele não é aqui, mas não é que é a arena política que eu vou pôr. Agora que eu sabe, eu vou reclamar essa bico que eu estou indo. Só pôr ele para entender agora. Para nós vamos ver, que como está ilustrado esse problema, vai ampliamente de aspecto de criminalidade aqui. Que como está ilustrado esse problema, o governo que está papia, só que era papia, então tem país no peito, país com sol, não partido do país, ou seja, partido aí, não tem nuvem na coração, então não tem nada que passa lei de offshore, não só, trazendo Luluis a Yabanda, Hongarol, visa Lagascota, vai partir, controlar financeiro, política para tempo, a não entregar nada até a hora na crunch, se todo dia, para o Bambeck, você não acorda. Ministro presidente acha que é muito bom, que os 13 anos aí, que é um problema, não? De essa sala multifuncional que nós temos mais de 8 anos, está guarda. Você não sabe o que é? O que é que eu mando para um treino? Estou para o 360. Agora aqui nós estamos na 20 de março. Estamos com a passagem da sala toda. Net, nada, não passa com ele. Então, me informar, esse é nobre ainda pouco. Então, o homem também, mas leu. Esse é nobre, então que classe? PDF está olhando para invertir esse é, porque um carta caminha da Duna, não tem autorização para handle com ele. Esta caminha deve acabar até na final, com o Zwembad.
ministro presidente achos a ninga de trecate. Você não imaginava, sabe? A nossa papia de combate à criminalidade. E aí também de uma maneira de combate à criminalidade. Só a mim por um exemplo clássico que depois te ajuda muito fora de criminalidade. Uno, é amigo, não está indo para nenhum caminho com ele. Você está indo para o terreno. Dois, não está a chance de depois palo. Para pensar como está chegando na criminalidade. Para se criminar, a se criminar, para se meter na fiel, meter no terreno de bala, então ir a casa está cansar. Net, nada nosso suceder. Achas, não apõe nenhum débito na sala da mesma coisa, onde nós estamos super estrela na banda boa. Onde o doutor como que da lei foi política, passou na vida, mesmo a lei, como que é da lei, dor de política mesmo, me não pode gritar, mas nem me grita. Pô, me tem que gritar, tô. Só se me tem um olho para mim, ai, de banda boa, me tem um olho para mim, mas sempre pensa sempre. Pô, me tem que daquilo, sim. Que me encanta também de direção de senhor, achas? Para pensar nós precisamente o que também passa com a nossa sala, se nós não temos ainda algo. Da rua que está quase ponendo, nada nos sucede. Da mesma coisa que aqui da leite para a escola, onde vai combater criminalidade, não precisa saber, a minha vai dançar da escola solta. Você sabe quanto rende a leite aguenta, mas não tem ninguém que come. Você sabe quanto rende? Com pão, muito assim, tá? Para não pôr um extra, só sempre tem extra. Quando você aguenta no estômago, aqui está leite. É pago para transporte, não. Aqui está. Transporte, muito não pode ser aliás, muito não pode ser deporte. Aqui está, não. Então você pode abrir como de criminalidade. Que mais? Assim eu vou dar um hope example. Por uma maneira, eu vou dizer, a minha nota é medo de love. Nossa banca é tópico de criminalidade, um dia mais, então não se sei lá. Problema, não. Putin. O governo que está deixa, que está fazendo net nada para ajudar que sabe. Mas qual é o aspecto baio? Então, não, nós vamos analisar. Nosso governo de nossa cidade tem 20 baio para a direita. Mas o aspecto baio é muito importante se você para combater criminalidade. O país tão grande, mas é a Colômbia, assim. Ou para a direita, para infraestrutura, para o piso de bom. Por local anda bom. Tem caminho na coelha, não pode sinta conversar. Coesão social. Caminho não pode dar um beta normal. Caminho assim não pode. Quando ajuda outro de bairro, ele ajuda. Por que está passando que é de bairro não tem? Não são temas. O que sucede com ele? Absolutamente nada. Ele vai poner de um lado humano, caminho não. É copiando que é visitar um bairro da direita. Tem algo não começa nem com isso aí. Nós temos mais de 650 bairros com necessidade de pessoal naquela direita. Um, que é o dia que nossa mulher não se vai começar como Kiko, pode estar o dia meu bairro é na beira. Então, nossa mulher vai no passado. Kiko ajuda bom, centro lá de bairro. Então, tem lá se cozinhar, coser, estricar, que é com outra palavra, ele não pode ter um treino tranquilo, então, ele não pode ter um bom ama de casa. O que tem alguém que está sucedendo no bairro? Missa tem sacrifício de missa de um lugar de centro de bairro. Mas o centro de bairro não tem voluntário mais para funcionar como postil, para parar de diretiva, até para não passar para ajudar no bairro. Não tem ninguém, estou indo assim na casa, a gente vai me ajudar. A gente pode dar um exemplo, que tu bairro está passando dentro? A gente passa, a gente vai dar treinador de um deva grande, treinador de um deva terceira divisão, treinador de hoje 7, treinador de hoje 5, até no momento que havia um problema, me recebia treinador de hoje 3, sabe, não se saiu campeão. Que é outra palavra, não tem nenhum ende que está disposto para sacrificar nada mais para o seu bairro, para o seu país, para sua... e não tem sentimento em mais. Me tanto muito. Por a mim, precisa passar com confiança com tudo, gente que está no bairro, que está no bairro inteiro. Tudo, sem exceção de nenhum caso. Você não sabe o bom sempre de maio. Esse aí não tem mais sabor aqui. É com esse situação, então se deixou roupa é. Ou de você gostar de governo. Você anda acorda, é analista com a assim, caminhando a pista, quatro bairros, não? Cortar, entregar mais pessoas dentro do mundo de criminalidade. Você recorda com ele?
a sali Buena Vista, a sali Colasper, a sali Montanha, a sali Selva Fortuna, a sali Paribari, mas eu vou falar com isso, não vou mencionar aqui. Me quebra um homem de bel a Woki Pisa, depois que o repórter sali, Kiko Woda se de bairro. Quando eu não apontar nenhum bairro. Kiko Woda se deu de governo. Se eu não puder, eu vou na vista, pela vista de ajudando com ele, cante sua voz. Governo, Kiko, governo a se de bairro. Para começar, não há nem bim. A Woki, Kiko não está sendo. Trechando na casa, ponendo glass de bulletproof, com tanto security, com tanto personal de polícia para o Wagner, anto não para o bairro de bairro, não sou de medo. Esse aí nos pueblos falta, liderazgo, também digo o que eu disse. Para o Bambek, Kiko Awardo, se for de dia da porta de sali, ano passado, setembro, after agosto, nós tratamos de um parlamento de onde tantíssimas reuniões de criminalidade. Kiko governo abiasse, com respeito, você sabe o governo vive? Não manda ajuda social, social do Webster, não chama? Não manda gente para ajudar no deporte, não manda gente para qualquer problema não. Grande que tem, para a infraestrutura, ou a você cair, não manda gente para qualquer casta, não manda gente de um bairro. Põe na vista, você sabe o mandatário da Câmara de Moçambaio foi em outubro com o aeroporto Sálico e bairro no Ministério da Dança. Você sabe, né? Na nota bem, a pessoa não está sentada em um torno de Ivor, sentada até aí arriba, pretendendo que o Bosnian me se vinha a ganhar. Bem lembrando na pia. Terceiro problema. Criminalidade está assaltando o país. Você está atendendo o primeiro-ministro para algo? A pessoa já é coisa de envergadura, mas grande cabo que o ministro de Justiça só não pode andar. Como líder de um país, que você quer, que você vou mestre por sali, pisa, algo obedecer. O que está passando? O que está também pensando? Este é um parlamentar que não está sustentando o governo. Está aqui gritando, oposição só. Oposição só está exclamando por mudança. Dia que não é papelaste, está escolhendo o próprio ministro da área. Tudo custa mais bom. Dia que as costas reuniu. Para bimbeck, de menos que um luna não mata 50. Então, a outra ministra também disse que está relacionada com droga. Também você disse, quando é de papel, está roupa chorando. Para o Bambek. Me quer para um bairro sair disso com a minha mandatária, a pina no bairro. E isso não conta que está quieto. Você não está representando líder político do país, Alex Osaya. Disse algo, a outra vala que passa ali para conviver com o moto. De defunto, de familiares, Ramo, um colado com esse que vive sola. Alex Osaya, com Hans Kuhlman, só tem o único mandatário que convive com ele. Não quer convivência só, não quer solução, não quer pelo que está passando em uns países que stop. Então você está demonstrando um imadurez, uma falta de eficiência, e você está demonstrando você está incapacitado para manejar o país aqui. Você não tem visão, você não tem liderazgo, não tem respeito para você de parte do povo que hoje você é um papia, você tem que pensar algo sano para a nossa comunidade. Algo que não está com etene. Você não tem nem. Que é um respeito de bairro para nos bambek. Então, problema, ou sério, então não está a ordem de tackle. Mas explica para você, bem, você. Tem líder não de bairro, tanto negativo como positivo. Amito um positivo de soto. O que com me pisa na nada assim? Nada não tá me de com. Tem negativo na tá me de baile na tá me na escuta. Colômbia com atender com o líder na negativo de passado. Tá de baile essa com não. Qual sou? É qual que tá lendo na naturalidade tá. Liderazgo está sumamente importante se você lograr algo no meu país. Você sente uma líder de um escola de clube. Você bate e está aí uma pia. Que tu vai perseguir luta pelo país? Você sente uma pista de outra, não. Você pensa, Alex, você sai em conta com a escola de encaixe. Tira a falta de outra ainda. Fez encaixe e pensa, não, está me falta, está aqui não se falta.
Onde que o ônibus sai e caixa e depois para vir escola? Lá se ele vai te levar de nós a poner em onde é só para ele ir, para sombra a quinta pai tem nossa 20 anos, que nossa 28, ele não quer ser lá. A André sabe, posso ele show ontem? Não, não sabe como se maneta. Que passa com qualquer ou outro líder que viva, e o povo quer realizar sua mesa, botar falho, garrafal e a foto para se tu pega o babi, boboca no parlamento, você diz, não vota para nada. O povo a realizar com o falho, garrafal, da batata, de vota para Alex Osório. E partido para isso. Para seguir, ensinança. O que está passando na ensinança hoje? Net nada. Acá mesmo, nenhum doce ministro na EI, tem 23 lunas. Ok, eu tenho uma santa luna. Tem 3 anos. Doce ministro. Sem direção, sem plano, sem visão, sem nada. Dropout só tem. Não tem material. É o mesmo problema que nós temos 20 anos passados. É o mesmo problema que nós temos a work e a trove. Quem tem carteira de ensinança? Foi para o seu lugar. Dropout só tem, choram. Para que tira bom? É muito nada de problema social. De classe. Problema social na casa. Problema social no bairro. Nós temos todo sorte de problema social. Então não tem ajudança. Para que não ninguém caminha. Então você aqui que você está preto, triste, nós temos polícia roubando com todas as pessoas. Então chega um caminho, você tem um tata, um mama, e um mês. Ou você tem reis, bosque, diz um ticket que você tem duplo. Você sacou a minha treta boa aqui? Se me chega, tem que dar o ano, você pode pegar o e botar a lei no mano, você aí, chorar, você é familiar, você fala, bom, entende, aqui tem problema. Então eu vou dar com dele menos de um segundo, eu vou contar o inteiro sua história, tem menos de um segundo. Então o que está passando? Ou porque tu não é pessoa de ajudança, nenhuma distância, não pode ir. Nada mandei um advogado, nada me disse, não, vai outro caminho, nada que mandei caixa no ar, daqui a pouco problema. Está tão bom, não se pegando aqui, vai. Tem duas coisas bem fortes. Não está muito repressivo. De um banda e polícia, tu é da PIN, diagnóstico comunidade, que é axi, reação, por nós não estamos a assinar, eu estou bando, mas tem bom me dar tei. Por isso, roupa e polícia, young está ganhando, não tem problema com o caso de agressão. Há quanto tempo tem na canavá lá? A maioria da polícia é roubem. Então, hoje não tem problema, aqui é para três, está na sua, não gosta, está com o Jô, acaba com o Natan, trabalho não tem guia mais. Por Bambeck. É parte da ensinança. Você está aqui e é copiando de seguir atender a carteira de ensinança que não tem solução. Você está com claridade na final eterna. Não tem a tal. Mas é exemplo que tem em próximos anos. Aqui eu vou avisar sempre. Não vai suceder absolutamente nada. Por mim não está claro. Culpa não é de trabalho. A boca que trouxe safe for lota da suporta ser. Você sabe quanto companhia a ser ultimamente? Mencionando estão com feito tempo, Alex está até ela ser a minha riba. A boca que está ganhando mais tanto desse safe aí. Mas. 30 minutos. Mais lugar de ser ano. Então não tem um fichão. A boca que está sendo propaganda para. Banco de Facatura, bem escrito o nome. Tá pensando que eu me arranhando com roupa e problema com o periodista, né? Não é isso, Banco de Facatura, tem trabalho? Bizarre. Eu tô nada apontando, não tem trabalho. É quanto uma fachada, um smoke screen, tem poder aí, né? Realizar bom. Na onda, ele deve entrar. Na onda. Que hora? Quanto? Que dia? Não tem trabalho em país aqui. Nossa papa do Léo tinha de vinte. A urata me para num toco. Mas isso, cara, meu amigo, muralha, tu esquerda, porque muralha é estranho. Pira, cara, o Alex, um chinês pegando. Pegando. Bloco. Então, nós temos tanto mestrado na cara, vai vir, você sabe quanto está secando nos podia? Você sabe quanto está secando nos podia? Que mais? Não tem trabalho. Não só tem governo, governo é recaio, mas não desviar, né?
sempre me depois, sei que eu vou aqui para saber coisas, esse deixou um filho de mim, um biaço de ar. Para motivo de eu ler o 120. A roupa, achas, está sentado na eposto, o episódio do 120, o outro publicar, na pingo, tu só de para a excuse, para não publicar. Você sai com, eu não vou publicar, você governo de cair. Ou que nasce a banco de facatura, pisque de nome, para criar um smoke screen. Eu não sei se eu vou dizer que eu sou influída, eu sou lovers. Está bom. Sim. Que man, não tem trabalho no meu país. Então, é que eu não tenho uma visão contra criar a culpa de trabalho no banco. Não só começar, não se percebe em casa. Por conta com tique-tique para o seguro e o povo de consulta realizando seu mês. Com mestre. De qualquer outro governo não sabe. Para não querer que não se enganem bem. Qualquer outro governo não sabe. A roupa sigue. Só me declarar. Economia. Você sabe, me está seguindo no Facebook, depois me está reaccionando. Aí é uma minha parte, caminho da senhora Zita Jesus Leito, dia ministro Navarro, a name over, que me atuma, é carteira de. Ministro Pan, que ele disse que o senhor Navarro sintaki na como ministro de economia, base roupe mais tanto com o ministro Pan, com o tal de economia, assim tu tem que sintaki. Pouco dia aí, a mim não sabe, mas o tempo me está dando beta. A mim não sabe que tocou bem, pouco dia aí, saca o ministro Van der Ros, com o ministro Pan, é o meu ministro. Não. Mas ele cai e fez mistura, me dá isso. Você sabe, me quer para o ministro Pan Pisa, povo de Kosovo, que cola logo? Escuta tudo bem. Absolutamente nada. Você sabe, minha chata com o CTDB começa a pedir, busca airlift, hotel na Dalai na porta, se não tem problema na grande, Kiko e Menegasi. Que essa tu conhece um posto, ou que precisa prêmio, para ele não me pisa nós. Kiko é lá, Kiko é louca. Absolutamente nada. Eu não trouxe nenhum avião. Pouco dia na mamãe da broma com pluma ali aqui. Pensando com turismo. Stay over. Como é que eu não falei? Turista ali, esse dia. Com turismo, cruzeiro, subi. Caminho é louco, né? Tá louco com aqui, mas começar com ele. Mas que daqui é tudo lá. Me diz lá que não é broma que pluma, né? Sobre o povo que não está cansado. Povo que sabe bombom. Com o qual não nada pisar de cifra não subir, tem projeto não aqui a começar com ele. Aqui uma bai, o salário do povo certo, a gente tem um papo esse bom, então passa seguro, se não sabe que está escutando, ela vai Canadá, ela traz seu avião. Ela vai Copa Airlines, ela traz seu avião. Ela traz Air Berlin. Ela pinga para ter de DAEAP. Ela sobe para ter mais barco cruzeiro de área. Que man, ela se trabalhou para o local que nós precisamos contra tudo isso. Minha cor aluga também é conosco, que tu vai? Que com o ministro aqui, aluga. Qual negócio não grande também rápido contra três cupos de trabalho na abundância com o sol? Pisa nós! Não vai suceder absolutamente nada. Mas olha o bom raio, não? Que não tem culpa de trabalho. Com pessoa de outro país entra, também a mim me sente entrar, mas não tem lei 820 com a pretender, com também solucionar todo o problema aqui. Com a mama, ei, não pode não ser eu com a mina. A hora de quando não levo, contar a minha história. É porque não ser eu com a mina. E tem sempre como, e não tem trouxe, e ela está tendo bom, ela perde. Com, e tem com raça, para ser eu com a mina. Mas não tem trabalho. Trabalho mesmo não tem. Que elas que me sou nome, tu caminha, elas solicitaram todo mundo. E não é trabalho. Então, que cor não está papia de criar culpa de trabalho? Isso não tem. Da ganhamento de pueblo, da distância simplesmente, mas uma entretanto como político, bota assim, com isso vai não dar. Mas uma passando propaganda, diz que meu nome, não é na papia de 120 mais, só tem culpa de trabalho. Ministro de SOE sale mesmo, não quanto é na culpa de trabalho. Daqui a coisa, passa 10. Só não tem trabalho, tá? Casta na manada, tu é na tua caminha.
que man também tem um aspecto que está crescendo é olho de criminalidade alto. Que man tem na minoria que no Ministério de Justiça. Está esperando que o tempo te permitir, senão me tem um pinback para somar nosso tempo, para tu como nem andar assim. Mas tem esse aspecto de motivação no corpo. Aí em 2000 tem uma reorganização que frustra 75% do corpo policial. Agora aqui tem uma reorganização. A trove, caminho não está. Dalbai, tem onde nos vai dar. Por isso não está caindo, mas nem Deus diz basta. Que man, se você é bom com o partido do país, por isso não está caindo. Não é ministro. É ele não ligado com o partido do país. Se é ministro, sim, já. Por ele não ligado, sim, por isso não está caindo com a mina. A tua gente que está sentada, ou a dona pleide, roupa aí, que tem gana, de sinha, que vai adiante, que tem mil anos de corpo, que presta sempre na satisfação, não está em nada. O outro com minha papia é bom de andar com minha mãe. Mas permitir, não, com minha mãe, porque ela quer, me ajuda. Passou uma, nosso corpo, com nosso que, para combater a criminalidade, tem uma frustração enorme. Posso é pepita de ele na ei, quaia, é puesto na ei, não tem totalidade. Totalidade, as terras que ele vai cinta de um bank school, aí um puesto, vai bank school sim. E chega no quadro, chega. Não tem ei. Então, o que não sai, nós temos uma frustração. Então, o corpo ei, nós temos como ter criminalidade. Me que vai detalhadamente, mas vamos até querer que eu estou inteiro da papia. Por dia não assim como assim, olha lá, por exemplo, problema com a Estácio Tim, com a Napo na escala 6, problema com o TOD, com a Napo na escala 6 também, a Berger, com a rango de polícia, e passa a polícia com o Timilain, não corrigir não assim, porque qualquer criança não me dá papel. Por não ter essa solução, tem grande parte, ou se me seguir papel, por não ter essa solução, porque ela quer para a renda, entendo, para mim, me sale minha massa, me dando espaço sim. Pero essa está dando uma frustração grande, botar a rainha com a polícia, não estamos suficientemente motivados para não botar para solucionar o crime. Não. Mas mira, um periodista escreve quanto crime ainda tem, ano passado, quando vai solucionar. É aí que também, quando tem trabalhando, quanto a voz ainda vai detener. Se não, passou assim, esse aqui é 30 aqui, o atraco. Me também, se o atraco hoje aqui, está sucedendo 3 meses. Como deve seguir atender tudo? Está um para atender. Então eu vou dar aula para prioridade, então vou pôr prioridade, tudo chiquito, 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 daí, tá indo até cair. Então a gente é denunciado, não tem satisfação, vou também a época, eu senti deprimido, com ele, eu disse, não, ele não quer justiça mais. Outro aspecto da meta, com a saca do rende, maneira ministra de ir para pecar civis. Nós temos uma série de bíblia no país, passamos nós temos 10 lunas de mais sem detenção. Eu já sei que é pluma chiquita no mapa, seguir ajuda que o país, ou seja, é também tem pagador de balança, né? Ou seja, você não quer detener, né? Bom, já, esperando que a cela de luxo, você não entra, né? Tá para entender, né? Tem para não se ganhar na culpa, tranquilo, só. Por lá que não fosse. Assim, ele vai buscar, né? Tu tem, né? Su nu e tem. Uau, você não ganha na culpa, eles têm. Quando a gente se na porta, não há claridade em tudo sobre a outra coisa. Me caso, não. Se você quer, vou olvidar. A mim tem como manchar suelto mesmo em vida. E por isso que eu sem claridade ali. Mas uau, você não me engano. Sim, que é mais fácil. É motivação de corpo policial. O que que sucede? Eu trabalho no alho, tá? Não tem nada, nada que está sucedendo. Que é mais fácil aspecto de bairro. Por mim, me chega em outro costa mesmo. Aspecto de bairro. Mas eu não põe ele de problema na sua casa. Eu vou ser um trador social. Botar a escola sem a lei, time de bala sem a lei, bairro sem a lei. Não é nem da bairro. São time. Se não quer ver, são time sempre ajuda. E não é foco de problema também. Não só para pedir enseñança. Não só para pedir culpa na minha trabalho. Economia. Motivação no corpo. Então, um custo mais que está dando, né? Do liga bem para a família, né? Custo de vida a subir. Triple. 4, 5 dias mais tarde que está, de menos que um luna. Você só nota aí? Que, man, um mano que tem cheio florinho, que está para comprar, um saco de arroz de 25 libras, saco de batata, galinha na abundância, sausage, cebola, tomate, que eu conheço, cheio florinho, ok, tem que neto de saco de arroz, e galinha,
e botar e juntar. Posso mandar pizza com nada de macudo básico. Você não gosta daí? Alô? Então, macudo básico, MC Costa. Vão pizza, 2,50 por quilo. Deve pizza algo, não? E mesmo tomate, havia 5 florins por quilo. Sim ou bem? E não enganaram bastante, tá? Você não tem controle. Te sei na daqui, pegou bem aqui, me sinta, para pôr Jorge, até que não sofre do pueblo. Que man, problema roupa e cedo nos tem que dimensionar. Com custo de vida subir drástico, temos a minha prueba com ela compra um bolé. Só ela me sinta poder no Facebook, da hora que põe ainda, vou botar espelho de poder assim. Ela compra um bolé. Já luna, já domingo, ela passa mesmo em cabina, e bolé, a vida, triplo mascarado, então ela aponta nada, não, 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 ordem de gerência. Então, tá é mesmo um zende. Que é mesmo um carga a queda ainda. Ela subiu triplo via mascarado. Ela quer poner no Facebook, então, espero que ela sempre possa compreender. O que está sucedendo? O Bambeck e o ministro de Justiça. Nós somos amigos, amigo né? Nós estamos amigos, sim, personal. Por trabalho, de trabalho, sim. Então, você entra com o boneto via. Por santo que é o ministro de Justiça, a que está capaz de solucionar o problema, né? Pessoal, vamos mencionar diferentes facetas que também ajudam com o foco de criminalidade. Criança, balanço, fundo para desenvolvimento social, que eu comecei a vai para o pueblo com nada mais, qualquer declaro em 24 horas, também ajuda. Eu sou olhando minha amiga na mesa com ele. Então, que arma que foi quase? Ok. Vamos mencionar aqui outra coisa. O Bambeck é ministro de Justiça aqui. Últimos 5 casos de assassinato de direcionado droga. Uau, me tá tomando mal, eu tenho um pipo show. Só me que tá, me que queda com, me tá atacar a ministra, me dá, só tá sem o pia na visão, mas que tá quieto lá, que? Lá que o mesmo mira. Por hoje que tá papo, é barbaridade na que me tem que questionar se e essa corrigir. Eu lembro que 5 casos de direcionado droga, que me é liquidação, né? Então, praticamente, está avisando que tanto e como o Ministério Público não tem a liquidação de droga e de suma. Que sinal o Ministro de Justiça a que está mandando para a comunidade? Uno, que não tem liderazgo. E de dois, Wild, Wild West, ela canta com a expressão aqui. Que man, tu rende que está atendendo com droga, você tira outro mata numa. Tem coisa bizar. Que em outra palavra, você está pensando em mim, com um amigo de um primo. Ai, passou, mas está ligado com droga, você está drogadicto, afeta dealer, afeta usador, matei numa. Tem coisa que você está pensando. Tu rende quando está relacionado com droga, ou está pensando em dança, macana, é famar, macana, tu instância, comecei a dança, pego, não ajudar-me. Até o ministro está pensando, não, está focal frame for clap. Qual é a minha coisa para o outro lado, eu tenho palavra para ele. Contando, está esquivando para mim, eu me sou palavra para mim, me põe palavra para mim do outro. Que vai ter coisa para pensando. Que é um, vou ter pensando com droga, vou ter candidato, uma pessoa não se pode ler. Nunca compreendo a passada de onda. Passou uma guarda-costa, não está correndo no ende. Droga daquele livro tóxico. Nunca busquei para uma arma daquele livro com abundância. Então, hoje que está certo, sai o ministro de Justiça, firme. Eu estou pensando que ninguém caso nada aqui, quando que você está basta, me está vai bem com tal, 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 plan para frente, olha que me dá aqui, eu estou pensando assim. Ela pensa na boca de si, um custo de mim, só eu me tenho que corrigir, me tenho que pensar assim, só eu estou pensando. Ela pensa que também atacar a culpa, assim ela pensa, mas eu ela pensa um pida. Que me alo, menos por tá boa se corrigir com você aí, cachê-lo. Por bom, bem aqui, pessoal, chorando. Consol, mestre, se você frena a criminalidade, consol, mestre de liderazgo. E bota frena a criminalidade. Bota demonstrar, não, bota vista, porque são de jeans, não é um, de flus, vai de barrio. Então, bota dilco e gaina de barrio, maneira de um papel, na lenga, nada como nevo. Mas não quer se entender, manda sinal, essa sinal não está chega. O único sinal que não está combinando está que você está pisando, que você está incompetente, então não consegue dar vai. Eu sei que você está pisando, que você é expressionado. Para mandar na festa, seatbelt, nada não sucede.
Nós vamos ser festa, Silberto. Então, o que dobro? Você é coisa que está passando aqui? Nada vai dar nem caça de polícia mesmo. Que está na coisa aí, antes do ano, pô, pensa em coi. Nada vai tentar, tudo caminha. Rota alta, hoje para dia de mês, tem 20 autos tá. Atraco. Tu coisa sucedendo, antes do ano, o povo está, ele tem um trem carro lá para trás. Ele tem um sostém total, é ministro da missão. Ah, me conta ainda de nós, mano. Troca assim ainda de nós, mano. Tava de ajuda a combatir para 30, não? Tava de ajuda, só eu, pá. Não se vi, não sei, fica. Se tem movimento de droga, não me explica, você é um curso. Gente, não comprei mais esse telefone. Vou criar, segura que eu ia, um centro de data. Vou ter a roupa de informação no momento aquele. Só não me salva, não dá para pegar o telefone, dá para pegar. Que é, porque você algo para você chegar na informação, não na droga, na treina, não você chega. Fica mais rígido, dentro do plano. Não ser tão social. Não consigo ter que ser. Que é o problema da roupa, sério. Então você está seguro, aliás, você sabe, então você não é um man. Então você não é um man, mas não é uma pista, é lei, não. Quanto trata, lei, não, quanto escota. Só para os contas, minha irmã, então não se sofre. Então, assim que atacar na turma, nem um G5 bodyguard, né? Vou dar nem comida ainda, vou ter que ir doendo de pensar de BSI ou algo. Alex, vou ter que ir aqui. Vou ter que comida doendo, não vou roubar e vou dar antipático. Não, nem passa para nem roupa, é mal aí o que eu botei, não pega. Tem um aqui no meu? Ah, eu consegui dar, vai? Shonan, é problema da roupa, sério. É coçando de papia da roupa. Sempre tem ainda que na metade. O bebê uac, pagatino bom. O que está sucedendo? É pueblo, dia para dia, está virando mais pobre. Só não tem culpa na letra ou. Foi judel, não sabe onde na rabia. Uaca tem. Também é o stand. Blobashi é tá dentro. Então, não é um não é um come. Yama que não está escolhendo o chão, porque não está precisando de opção. Por isso, quando as terras que não está precisando de trabalho, não tem. Para a localidade na chinês. Por todo esse papo, não tem nada contra. Só não está trado, não está ajudador de ele, não tem mais um bom coração. Para você, roube bem, não está vítima de atraco. Mas se nada vai estar indo estabil, com não tem medo, ligar ainda precisa de outro trem, vai. Pois não está indo humilde, ligar. Pois fui. Me senti 10 chineses para trás desse estabelecimento, senti um lugar por um yuga só. Não tem outra solução. Que mais é 80 mil de ajuda, não? Então, você paga tudo bom. Dia para dia, é lugar onde ele com bastante ainda. Mas tanto chinês, mas não tem algo. Um grupo étnico. Então, ele é bastante, ou não? Não tem lugar para ir com a sua traída. O que está passando? De quando anda melhor o PC? Não são assim mesmo essa pergunta, não é? Na coisa, o ele não tem duro. O ministro demonstrando que mandou esse, que ele disse, não, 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 sabe que se ele aqui, ele é feio na mesma pessoa. Você não pode ter tudo aí. Nada contra você, mas é hecho sim que ele avisa. Para ser esse estabelecimento, se comenta fora. Então, é isso que está baiando. Vai correr de roupa e chance de ganhar. Pero, a lo menos, me se guarda assim, por tal não pode decidir legalizar mesmo para nada. Por não ganhar assim, ilegal. Legalizar, se tem que legalizar, tu comprará um fim, com o portátil e na cena em casa. Tá muito possibilidade. Por se não, tu pode ser ilegal, tu comprará uma boteca lá, por se boteca lá, tu busca uma solução. Por se aqui para o dia, não tem controle, não tem seguidor. Por se um moçã copiar que está malíssimo de controle. O aqui que também passa, guarda minha palavra, ainda 20 de março. O aqui que também passa, com a entrada não, com o governo também pensa de generar, com o bem que assume, com a lei não, a passa que assume, tudo. A coisa que só quase custa de vida mais caro, o ac, cu, nada bem, isso aí nada bem é. Só mandei uma pista mesmo, se acaba. Balança que eu estou tendo para trás.
nada pedindo dança, nada exclama, nada, não deu hora assim. Todo de ministro. Que man? Shonan? Oiente, não? Tá pedindo para o parlamento acionar? Pois não, nós temos minoria, nós estamos gritando duro. Eu não ando de parlamento, se você é a mesa minha, nós fechamos com fuerte, nós sabemos. Por qual ela trata a criminalidade, nós não questionamos só. Sendo uma boa palavra para. Como é o som de Clive Atrobe? Mente lá, escuta, nós não questionamos só. Você sei isso, base. Nós temos uma solução também. Nós temos como começar assim. Nós temos uma área de bairro, nós temos uma área de enseñança, área econômica. E motivação do corpo policial, por favor, que praticamente o corpo policial só tem para combater, por favor, as que as torres ainda vêm. Que a gente vai denunciar isso em totalidade. O corpo policial está cego, está roupa boa. Nós temos que adiante. É aspecto de como também combater a criminalidade para buscar mente de arma, não, por tempo real. Nós temos que adiante. Panto é isso, não, por regra, por não. Nós temos que adiante. E panto é isso, é só de ouro também. Que a gente vai saber também com esse senhor grande, a minha vítima, não deve haver isso, gente de ouro. Nós temos que ponto adiante. Para o qual está tratando ladronismo de auto. Nós temos tudo o qual está nos alcance para trazer solução para a criminalidade. Nenhum outro escutar. Por estar sem culpa, o ministro disse que deve estar aqui. Vamos ver. Mas está demonstrando uma falta de madurez, uma falta de liderança contra ele, de guarda inteira do governo. O ministro presidente, escuta-me ser bom ou rápido. Está de um shot, pode ter de gemas. Of minusa, vou botar a sua placa na outra conta esconder. Isso é maneira, mas tem espírito que quando vai, saca tu corpo feito e rala a pei. Não se uaca da conta de placa aqui. Não se uaca sem dar, né? Por opinião do back, o ministro de justiça, se você quer handle a coisa, você tem um líder, você handle a criminalidade. Você tem deal com o caia direto. Então, como deal com o caia direto, você tem o respeito. Então, na mesa estou a outro. Aí eu estava uma película. Um gajo que estava de celular, disse que não usava um exemplo. Eu estava de celular, eu estava de caia. Ela sai, fez prisão, ela vai cuidar um menino paralítico. Então, ele rola o stool. O menino apreciava, porque ele está estreito com ele, então ela se enrola com os de vida, o menino rola em grande vida, viva. Depois, ela vai lá com a sua irmã lá no bairro, a irmã com o caminho de obês, ela começa a tecla a irmã, eu não sei se você está sem arma, sem nada, ela vai ser que ganha na minha missão, porque meu irmão, se ela não passa, do norte nem mais. Então, eu estou indo com o respeito do bairro. Não é que o irmão não passa. Isso me ilustra algo. Se você cometer criminalidade, senhor Navarro, eu tenho que ser um líder para segurar a caia. Então, eu vou ter um líder, eu vou ter stop não. Vou stop não com facilidade. Vou estar sentado na mesa, vou estar no deixar. Vou querer sentar. Den forte com 5 chefes de guarda, com tanto ainda armado, não é bobo, não está aqui, é claro. Toma meu conselho, senhor Navarro, toma meu conselho, então escuta o povo mais. E no Facebook, a parte de ele, que eu coloquei, tem roupitas que me constantino. Roupitas que me constantino, botanha, pista, vou pista da. Amplia mais tanto que eu posso uso de lugar entre si delante. Se eu estou lugar a missa aqui, a mim toca saber. Mas se é de Gaia, mas se é de Pueblo, você está escutando argumentos entre si delante. Pois, bom, não estou escutando. Alex, não estou com nenhum ainda de tempo na chance de dizer algo com a da prensa para combater a criminalidade. Pois, uma e-comunidade que é Pueblo que sabe tudo isso. Tua informação com a polícia raia, vai para o traco dentro de Pueblo também, de Gaia, de comunidade. Então, se abre para o Biden e ser um líder, que reme, pode ajudar o Biden ou a rádio de criminalidade. Me quer, mano, faça uma mensagem para o Biden. As pessoas têm certa liquidação, que vão dar indicação, segundo a vincular, que está algo para o Biden. Não. Você anda estreito com o outro, não. Stop e toma outro, assim você anda. Então, se tu me mete assim, é um outro tomé, é também manda matar, abre a banda, também manda matar a banda, também você anda estreito. Se você não pode ir direto com o outro, tem que cair, não assim nada. Por isso que eu estou com você. Por de outra maneira, o ministro da Economia tem que fazer algo para dar assim, por você ir direto. Então, estou de prisão também, que manda um mensagem para dar, o mensagem não dá para escutar. Antes, não,
Gente grande não pode ser vítima de atraco, ladronice, o que seja, violação, anto ele deve ficar ali, isso aí arriba. O santo poder não muda de netos, que não pode dar, o que passa com o que está? Também ajuda. Você pode tu que está aí dentro, que vive para a minha vida amanhã. Então, nós não temos o que está, me huela a ordem, a minha vítima, e sem a minha vítima também. Hace algo dentro também. Abuso de muita chiquita, para todo mundo lugar. Abuso de muita chiquita, a ordem do dia. Você olha aí na minha vida, não tem que dar leu para você, mas você não pode ir na net, você não pode ir na net, você não pode ir na net, você não pode ir na net. Você não pode ir na net, você não pode ir na net. O que passa hoje em dia? Não é como louco na baia atrás? Passou uma papa, prisão, você vai passar uma alho. E gente, só que está líder de bloco, está em controle total, a tua parte de ser, está só para caia, dentro de caia, também nada sucede. O que passa? Não tem controle, vai perder. O que vai romper? O que vai faltar? Você está como devezinho? Que vai ban, traduro, para nós proponer para isso que bebe, nós tudo temos ser útil, só aqui lado nós tudo pegando vítima. Que man, tempo aperta, eu também bebo outro cachorro, pelo menos espera seguro, navalo e também caia, mas não se chama, caia, compreender minha mensagem. Você está passando tudo junto dentro do man para evitar o qual está passando aqui. Eu quero desejar a você uma feliz noite, eu também bebo, não se chama, nem avisa, e não há nada para a melhor nós. A mim tá herzota. Laga nos turta de acordo com um cos. No situação na corsou porta mio. Bobida também porta mio. Passou um mio corsou. Tá possível. Escucha nos turja mais à noite. De 9 para 10. Turja webs de 8 para 9 e turja sabra de 8 para 9 de noite. Riba Radio Mas 99.7 FM. Bobo mire programa aqui Bibu online via ustream.tv/channel/Scott Herod. Escucha e permitinos compartir cubo de com um mio corso. Tá possível.